Some days are hectic. It gets hard to think about anything else. But by slowing down and taking time to look around, I discover new moments in the world around me. The atmosphere, the light, the colors, taking in every last sensation, making them something to remember, communicating it all with the flick of a dial. Transforming fleeting moments of beauty into special images that will last for years to come. Salve, salve, apaixonado por fotografia! Seja bem-vindo aqui ao canal. Eu sou o Fran Camargo e hoje quero mostrar para vocês todos os detalhes do lançamento da nova câmera da Nikon. Uma câmera cropada, mirrorless, que leva o nome de ZFC. Eu tinha anunciado para ontem o lançamento, mas aconteceu hoje. E aqui eu vou mostrar para vocês todos os detalhes. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Olha aí, nós estamos dentro do site da Nikon, Estados Unidos, e aqui a gente já vê uma imagem aqui da ZFC, né? Ela vai custar a partir de R$ 959,95. Logicamente que depois de alguns meses, dois, três meses, essa câmera vai passar a custar em torno de $850. Pode ficar tranquilo que esse é o valor real. Lógico que eles aproveitam o lançamento, o euforismo de alguém que queira comprar para poder ganhar alguma coisa em cima disso, né? Aqueles que compram primeiro pagam um pouquinho mais caro. Muito bem, então vocês estão vendo a imagem aqui da nova câmera. Ela é muito parecida, é praticamente uma cópia da FM2, muito parecida mesmo com a FM2, uma câmera analógica da Nikon. E tenho certeza que essa câmera vai fazer muito sucesso, porque ela é um chuchuzinho realmente. Mais imagens da câmera vocês podem ver aqui, e ela é construída com liga de magnésio, tá? Então é uma boa coisa, porque ela vem realmente muito resistente aí à pancada, a intempéries, né? É muito bom saber que a Nikon tratou muito bem dessa câmera aí a nível de resistência. Aliás, é uma marca constante na Nikon produzir câmeras de qualidade, né? Então, nós estamos vendo aqui a parte de cima da câmera, tá? O ISO dessa câmera vai de 100 a 51.200. Então, é um ISO muito bom para você trabalhar com estrela, para você trabalhar com qualquer tipo de assunto que você quiser. Ela vai dar conta do recado. Olha aí, nós temos também o LCD traseiro, completamente variável. Ele pode ser colocado em qualquer posição, ângulo baixo, ângulo alto, para frente, para você fazer vídeo de você mesmo, de vlog, de youtuber, enfim, muito bacana. Além disso, ela vem com várias cores. Olha aí, você pode escolher que tipo de cor que você quer para sua câmera. A câmera vem com possibilidade de você gravar vídeos em 4K, o que é uma boa, né? E também câmera lenta, uma capacidade aí de você fazer 5 vezes câmera lenta, 4 vezes. Olha, aqui dá para ver o novo LCD funcionando aqui com ângulo baixo, ângulo alto, né? Essa câmera vai trazer também o mesmo tipo de focagem da Z6II e da Z7II. Um sistema muito mais responsivo, crava o olho muito mais do que a antiga Z6 e Z7, o que é uma boa para quem adquirir essa câmera, porque vai ter uma qualidade de controle do autofoco maravilhoso. Ela faz autofoco para vídeo em tempo integral. É só você colocar lá no rastreamento, beleza, vai dar conta do recado. Olha aí, nós estamos dentro do site da BH, que é uma loja americana, uma das maiores lojas de equipamento fotográfico do mundo. Sempre falo isso aqui no canal, e o pessoal que não conhece saber que pode ter uma referência boa de preço entrando na BH Foto ou BH Vídeo, tá certo? Aqui nós temos, ó, Nikon ZFC, $1.200 praticamente, com a lente nova que foi lançada também de 28mm 2.8. É uma lente pancake, é uma lente bem achatada, tá? Também você pode optar em ter uma lente 16-50mm por $1.100. E se você quiser comprar apenas o corpo da câmera, ela vai sair em $956. Uma coisa muito bacana no segmento da Nikon é que você pode usar
aquelas lentes antigas que você tem da Nikon, na época analógica. Você pode usar aquelas lentes ainda nessa câmera digital, o que é uma boa, porque tem muita gente que tem lente aí de qualidade, não quer desfazer e não sabe o que fazer com ela. Tá aí, ó, a possibilidade de você usar. Logicamente que você vai ter que usar um adaptador, que é um adaptador FTZ, mas pode usar tranquilamente. Além disso, você pode usar todas as lentes full frames. Então, se você quer comprar uma câmera mirrorless, depois quer trocar por uma full frame, todas as lentes que você comprar que for full frame vai servir para a montagem, tanto da cropada como também da full frame. Então, você vai economizar muito com isso, que você não precisa ficar revendendo as lentes depois. Basicamente é isso. Eu gostaria de saber de vocês, se vocês gostaram ou não gostaram, deixe o comentário de vocês. Se vocês não colocarem aí, eu não vou saber. Tá certo? Fique em paz, fique com Deus e até a próxima, amigo.